Muito bem, boa tarde. Estamos iniciando o comentário de fechamento diretamente pelo site leandrostormer.com.br. Quem conversa com vocês é Fábio Figueiredo. Vlad, como os amigos aqui do site, da internet, me conhece. Trago para vocês então os principais movimentos dos índices e das commodities e dos mercados futuros. Ok? Após um breve comentário em cima das principais movimentações, a gente abre então para a interação dos traders. Então, quem quiser conversar e interagir, pode enviar as suas dúvidas no chat que fica logo abaixo do vídeo. Quem acompanha a gravação pode enviar as questões através do nosso fórum, né, no site já citado. Muito bem, então, abrindo o nosso comentário, eu trago para vocês o índice Bovespa, que segue dentro então daquela congestão, tá? Que está delimitada entre os 54.330, tá? E os 52.680 pontos. Dentro dessa congestão, o mercado segura todo mês de junho, né? Já estamos aí no fim do mês. E aquela premissa em que junho costuma ser o mês menos volátil do ano, se concretiza de fato conforme a expectativa que a gente apresentou no começo do mês, tá? Ibovespa subindo 1,40, volume baixo no dia de hoje. Temos mais um candle de dúvida no semanal. Olha que interessante, né? Todos os candles semanais do mês de junho foram candles de dúvida, né? Para vocês terem uma ideia da diminuição de volatilidade que o mercado vem passando aí nos últimos dias, tá? No intraday, tivemos hoje o índice futuro abrindo em gap de baixa e no candle localizado e fechado às 10 horas e 15 da manhã, uma posição tomada. Esse trade foi dado no LS Live, ok? E logo em seguida o mercado convergiu para a realização parcial. Após isso, passamos a conduzir o trade pelo high low e o trade foi completamente encerrado ao meio-dia, né? Depois o mercado chegou a fazer mais uma perna e se manteve lateral pelo resto da tarde. Então, um bom pregão aí, levando em consideração a movimentação do índice futuro. Em relação aos outros índices de mercado, eu trago aqui um índice bastante influente, que é o FNC, né? O índice do setor financeiro, que vai gerando um sinal positivo ao contrário do Ibovespa. Temos aqui os bancos então saindo na frente aí dos demais ativos. Temos o IFNC rompendo aí uma região de resistência dos 5.360 pontos. É verdade, com volume baixo, mas o rompimento se dá. Abre-se então uma simetria positiva que já está traçada aqui desde o dia 18, né? O mercado vem consolidando essa simetria. Abre-se espaço agora para os 5.750, que é nada mais nada menos que o topo do ano de 2015. Tá? Então os bancos aí concretizando um cenário de recuperação no prazo mais curto. Em relação ao setor elétrico, temos o mercado se segurando aqui em cima do suporte. Percebam que ontem o mercado fechou abaixo do fundo anterior, tivemos aqui um zigue-zague, né, um pivô de baixa. Hoje o mercado ameaça esse rompimento, né, para baixo e vai sendo formado aqui um Twin Towers, barras gêmeas, né? Pode ser acionado na segunda-feira. O objetivo passaria a ser então a resistência lá em 31 mil pontos. Então, por enquanto, um cenário um pouco mais incerto aqui no setor elétrico, embora médias e os zigue-zagues em si estejam para baixo. Setor de consumo e com passa por um processo de maior lateralização aí nos últimos 3 meses. A formação aqui de uma cunha. Não, na realidade, se a gente levar em consideração os últimos topos de fundos, é na realidade um triângulo simétrico dentro de uma cunha. Tá? Então aqui está a cunha. Vamos botar a cunha, colocar a cunha em cor amarela. Aqui está ela. E essa cunha acontece dentro de um canal de alta de longo prazo. Então, dentro do canal de alta nós temos uma cunha e dentro da cunha um cenário de menor dispersão, né? Um afunilamento de preço. Esse tipo de padrão costuma ser um padrão de continuação. Quem utiliza a filosofia das ondas de Elliott
sabe que isso costuma acontecer nas ondas 4, né? Então, se soma 4, o mercado deve fazer mais uma ondinha de impulso. Temos também o setor de consumo, ou de imóveis, né? O setor imobiliário, que encontrou suporte na mínima do ano em 500 pontos, é um número redondo também. Tá? A confirmação de que o mercado respeitou de fato esse suporte se dá com os preços passando para cima de 515 pontos. Perceba que acima desse patamar não há resistência, somente em 570 pontos. Cenário de altista se abriria. Enquanto isso não acontece, a expectativa é baixista, afinal, a tendência, o viés é completamente bearish. Abaixo de 500 pontos, o mercado cai no vácuo. Suporte só em 260 pontos. É verdade, há uma linha de referência, mas a linha de referência não traz consigo aquele caráter memória, né? Principalmente o caráter de frustração. É apenas uma linha de referência. Vamos começar agora a avaliação dos mercados futuros. Eu trago aqui o dólar. Tá? O dólar que hoje apresenta um movimento estável, né? Chegou a zigue-zaguear ontem para cima, rompeu uma LTB, passou também para cima da média móvel de 21 no diário, mas que está virada para baixo. Então o dólar está com um cenário um pouco mais confuso no prazo menor, né? No prazo de swing trade, ao contrário do gráfico semanal, em que vai se consolidando uma barra branca, mais uma barra branca, né? Que volta a respeitar a média móvel de 21 semanas, que foi amparo dos preços aí duas vezes já no ano de 2000, três vezes se nós levarmos em consideração esse movimento aí em 2015. Tá? No diário, como eu disse, um cenário de maior indefinição se dá. Em relação ao intraday, WON15, que vence inclusive na terça-feira, né, o último dia útil do mês, então o último dia para negócios mesmo é na segunda-feira. Depois passa a ter maior liquidez o WDOQ15, tá? Vence no final de julho. Enquanto isso, focamos no WON. Hoje o mercado abriu em gap de alta, sentiu o olhar d'água como suporte, até que às 11 horas houve a perda da linha d'água, o mercado não foi para lugar nenhum. Passaram-se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 candles, e no décimo candle estávamos próximos a 0 a 0. A partir daquele ponto, tentamos sair no 0 a 0 e não mais buscar o lucro, né? Então, quando passam-se 10 candles, a gente não quer mais o queijo, a gente quer sair da ratoeira. Felizmente, o mercado voltou para o 0 a 0, a gente conseguiu sair do trade do dólar sem nenhum tipo de prejuízo. Só o custo, tá? DI, contrato mais líquido, janeiro de 2015, volta a testar a resistência em 14,10. Fiquem atentos para novos movimentos, movimentos eventualmente abruptos de alta, se o mercado conseguir se desvencilhar dessa zona de resistência. Tá? Não há memória de preços próxima aqui no contrato de janeiro. A gente deve ter uma corrida aí dos players que estão apostando que o juro deve ficar por aí. Né? Quem vendeu aí nesse patamar, prefixou alguma coisa, vai ter que correr atrás do mercado se houver o rompendo essa resistência. Então, muita atenção. Dow Jones, mercado americano, segue dentro de uma movimentação mais lateral, sem rumo de curtíssimo prazo. Agora vamos para as commodities. O milho, grande destaque de alta hoje, né? 4%, uma movimentação fortíssima, e é aquele velho movimento que somente a média móvel de 9 consegue pegar. Tá? E a gente vem falando todo dia desse modelo, né? Quem operou a média móvel de 9 aqui já está com 9%, 8,5% de lucro, vamos descontar um pouquinho dos custos, né? O que foi capaz de pagar todos os stops que aconteceram aqui dentro dessa movimentação lateral. Então, um modelo muito bom de sim de se operar na média móvel de 9. Existem sim alguns truques, algumas manhas, mas no geral é muito simples de operar, tá? Milho aí vai fechando com uma alta de 8% no semanal, virando também a média móvel de 9 para cima. O boi, ao contrário, em queda, né? Forte queda essa semana no boi, 2,60%. Inclusive caiu todos os dias essa semana, né? Segunda, terça, quarta, quinta e sexta. Vai passando para baixo do suporte aqui em 148, tá? Logo abaixo, próximo suporte agora em R$ 146. Hoje não temos nenhum enquadramento, tá? Eu trago alguns destaques, papéis que se aproximaram de trade. Banco do Brasil. Deixa eu só colocar o gráfico correto aqui. Aê, então aqui no gráfico não ajustado, o mercado não se desvencilhou de fato da resistência. Quem quiser fechar um olho, não é um trade errado, apenas não se enquadra exatamente no modelo Leandro, tá?
mas é um papel bonito. TGMA3, perdendo zona de suporte, mas está esticada no diário, né? E não tem aluguel suficiente. E a VEG. Foram papéis aí que chamaram a atenção. A VEG com gestão é muito curta para a gente trabalhar. Antes de eu abrir para interação, coloco aqui que no nosso site, aba Planilhas, foi disponibilizada uma planilha muito legal, muito interessante, que é a planilha de acompanhamento de trades, onde você vai poder ajustar e. É uma planilha que o pessoal sempre nos pediu, né? Sempre teve uma briga aqui para a gente disponibilizar essa planilha. Então eu consegui convencer o Bizi para passar para vocês a planilha muito boa, tá? Que tem vários filtros aqui. Só definir o capital, o tamanho de RP. A gente pode até fazer um vídeo para aprender a mexer com ela. Então está disponível para quem tem cadastro no nosso site. Certo? Então eu vou dar o link aqui. Na realidade, entra no nosso site, clica ali em planilhas. E é isso aí. Mercado introduzido, vamos aos destaques, vamos à interação. Tá? Seguindo a nova metodologia de tempo de duração. Tá? A Dilminha me chamou a atenção, né? Paciência, Vlad. Ainda temos segunda e terça-feira para encerrar junho. Né? Verdade, vai que o mercado rompe aí para algum lado. Por enquanto não é expectativa, né? Mas pode ser que aconteça, obviamente. Elimar coloca: os chats ficam gravados? Queria ver o chat de abertura do dia 23 e não acho no YouTube. Tem outro caminho? Elimar, o chat de abertura ele não está disponível porque ele foi um chat especial para InfoMoney. Então esse vídeo vai ser disponibilizado ainda hoje. Fique tranquilo, tá? Mas os vídeos estão disponíveis no nosso canal do YouTube e os mais recentes estão no próprio site. Tá? Então pode clicar aqui, ó. Ah, na verdade você tem que entrar lá no fórum, né? Então do lado do fórum você tem os vídeos, tem o link ali, o chat de abertura, o chat de fechamento. Ó, então o farol, chat position, bate-papo de abertura, comentário de fechamento e chat renda fixa, aqui do ladinho do fórum. Vamos lá. Ô Naka, Vlad, tudo bem? O panorama geral sobre Rapid 4. Bom, Rapid 4 é o papel que no diário respeita uma zona de suporte, está tentando se manter acima aí dos 13,20. Abaixo disso, esse papel deve seguir em queda, queda forte, porque não há suporte próximo. O próximo suporte random fica lá em 1,94. Tá? Então, muita atenção no rompimento desse patamar. Por enquanto, a expectativa é de algum repique. E isso é estartado se o mercado passar para cima aqui de 3,37. Aí nós temos um fundo duplo, cujo alvo ficaria lá em 3,75. Fundo duplo é um W, né? Seguindo, várias questões hoje. Adriano, Vlad, milho deu uma esticada e depois parou com 4,30. Isso se deve à variação máxima de 5%? Isso ainda existe? Sim, isso ainda existe, Adriano. Os participantes ficam de fazer suas posições, mas o ativo não anda. Já vi isso uma vez, no After explodiu, mas hoje, até agora não. Sim, então resumindo, ainda existe sim o tempo limite de variação, a variação máxima, né, em todos os contratos futuros. Isso se deve por conta da margem de garantia, né? Se não tivesse isso, muita gente poderia quebrar. Então é uma trava de segurança da BMF. James e o trader jovem pede uma avaliação da Eletropaulo no gráfico diário. Bom, a Eletropaulo no gráfico diário, ela testa uma zona de resistência, né? Ela não rompe. Está ali no limite, ó. Se eu levo em consideração a máxima, ela está testando, não está rompendo. O volume é bom e essa zona de resistência não é uma simples zona de resistência, ela foi testada em outra ocasião no tempo, né, que é a máxima do ano de 2013. Acima disso, tem uma resistência aqui incomodando em R$ 19, embora a resistência mesmo de verdade só lá em R$ 32. Tá? Então, bastante atenção aí acima dos 19, principalmente a na Eletropaulo, mas hoje ainda não está rompendo. Vamos lá. Big Bear, preços sobre a média móvel de 21 encostando na LTA de curto prazo. Compra só no rompimento? Depende qual é o modelo que você opera, Big Bear. Tá? Se você opera LTA e teste de LTA, pode ser uma operação válida, não é incorreta. Certo? O problema é que logo acima tem resistência, né? Você teria que trabalhar com essa margem aqui de lucro, uma margem menor de lucro.
Dentro da nossa abordagem, o ideal sim seria esperar o rompimento, porque não é só o rompimento do topo prévio, é o rompimento do topo histórico. De acordo? Tem um papel bem bonito para ficar de olho caso o mercado rompa. Vamos lá. Hoje o chat position será comigo às 18 horas. Pessoal que está questionando, hoje o chat position será comigo. Gestola e também. Quem mais? Não, era só ele, eu que estou vendo coisas. Pediu avaliação aqui de BTOW3. Está fazendo um Joey de Nápoles nos 60 minutos. Joey de Nápoles nos 60 minutos. Vamos ver. Vamos adicionar uma média. Média, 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 média. Onde está a média? Média móvel. Três períodos. Exponencial. Três períodos exponencial. Sim, nos 60 minutos é um Joey de Nápoles, Gestola. No diário, o papel está se segurando aqui em cima do fundo anterior do suportezinho. SUSB5, pede Big Bear e o Elimar. SUSB5 no diário. Esta sim. Não, eu ia dizer que está rompendo, né? Não está, não. Está testando zona de resistência. Papel que deu uma boa esticada essa semana, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sétimo dia de alta consecutivo. Papel está tocando por baixo aqui uma antiga LTA perdida. Não vejo um bom time para compras no gráfico diário por conta desse caráter de sobrecompra de curtíssimo prazo, né? Quem traduz isso é o FR2. Olha onde é que está o FR2, 99. Então, eu particularmente gostaria de ver uma movimentação lateral para pensar em trades. Seguindo, o Wagner que tinha pedido solicitação em relação à BTOW. Eletropaulo já respondemos. O Ney pediu avaliação da Ciel acima de se passar da resistência em 44. Qual que seria o próximo objetivo? Bom, aqui no gráfico ajustado, eu ajusto esse gráfico porque não ajustado fica meio bagunçado, lá pagou proventos muito grandes. Acima de 44 interessa, é rompimento de topo histórico, não há resistência próxima. O máximo que a gente pode definir como alvos, tecnicamente falando, seria a linha de referência desse canal de alta em verde. Dentro da ótica de Elliott, ela também está devendo, né, mais ondas de impulso. Certo? Então, o papel para sim ficar de olho no caso de rompimento dos 40. E 3 e 17. Certo? Pessoal, esse aqui então foi o comentário de fechamento. Como vocês perceberam, é uma metodologia diferente que eu estou testando. Quem está acompanhando a gravação, eu peço que opine abaixo com o like, caso tenha gostado. O de ontem foi muito bem recebido, tá? Eu gostaria de continuar fazendo essa experiência para colocar em prática essa metodologia que é vencedora em outra área. Vamos ver se esse comentário de fechamento o pessoal gosta também. Uma abordagem mais objetiva e que tenha um grande viés de cativar vocês, né? De prender a atenção de vocês. Certo? Para que vocês não venham a se dispersar durante o vídeo. Bom descanso a todos. Lembrando que daqui 45 minutos tem o chat deposition. Um abraço e até mais.